Sou um médico oncologista. Esse sinal que tem no pescoço já o tenho há muito tempo. Este? É. Já. Eu não quero assustar o senhor. Leopoldo. Senhor Leopoldo, como disse, não quero assustá-lo, mas aconselho-o a realizar uns exames. Segundo estes exames, tem um cancro incurável em estado avançado. Quanto tempo teria? Quantos sentidos tens? 5. E quantos usas para desfrutares da vida? 5. Não. Tu perdeste a capacidade de desfrutares da vida, já não precisas deles todos. Vais ter que abdicar de 2. Já provaste um floresta negra na Baviera? E um goulash na Hungria? Um peixinho branco grelhado com molho de romã na Geórgia? Sempre quiseres ser contabilista? Não. Então o que é que querias ser antes? Fotógrafo. Hoje vamos descobrir se ainda tens esse olhar especial. Se as tuas fotos tiverem esse olhar, eu não te tiro a visão.